Eu sou o Senhor Oculto. Muito prazer. Bem-vindo à escuridão. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like. Caso ainda não é um inscrito, está esperando o quê? Para se inscrever e nos acompanhar no vasto mundo da escuridão. Mas não tenha medo, eu, Senhor Oculto, os acompanharei. Um forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo.